piloto faz o que você faz melhor. Vencer. A gente não está em vantagem nenhuma. Vire direito. Continue lutando. Que sequência. Aguarde lançamento de Titã. Saudações. Modo piloto acionado. Sim, estamos vencendo essa.
pronto. Prossiga. Eliminou bonito aquele Titã Tony. Está pronto. Chame o quanto quiserem. Aguarde o lançamento de Titã. Transferindo controles para operação manual. Menos. Dominando.